E aí, galerinha do blog do Tio Bob, beleza? Leco, mais uma vez aí, terminando minha sequência de vídeos, tá? Até porque o meu carvão acabou, então vou ter que voltar pra Atenas ver se tem mais carvão lá, se não é o último vídeo mesmo. E, cara, hoje é um mix que não deu certo, cara, não deu certo o mix, achei que ia dar certo. Aí vocês viram o vídeo do que eu tava fumando o chiclete de canela da Awaha. E o da Alfacma Red Mix Flavor, né? Que é da bebida e tal. Tentei misturar os dois, achei que ia dar um sabor bom, porque, né, canela é bem forte, o gosto da bebida era um pouco mais presente, sim, das berries, mas infelizmente, cara, me decepcionei, tá? Fui fazer esse mix aqui, não deu certo. Fumaceira fodida. Mas o sabor, cara, não dá, velho. Saborzinho ruim, cara. Ficou muito ruim. Porque pegou só aquela picância da canela com a Casberry, cara. Não ficou legal. Achei que ia ficar um gosto de chiclete e tal, de canela. Com um toque mais fraco do Red Mix. Mas não deu certo, cara. Infelizmente, fez 50-50. Cara, então, eu até queria mostrar mais aqui de Mykonos pra vocês, mas não vai rolar, tá? Eu tirei umas fotos tal de um lugar que eu tive aí hoje, pela manhã, e é que hoje tava chovendo demais, cara. Tá um clima muito pesado aqui, vento demais, chovendo demais. É uma ilha, né, cara? Então não dá pra esperar muito, assim. O lugar é muito bonito, no verão provavelmente deve bombar demais aqui. Tem muitos bares, muitas lojinhas e tal. É bem legal de vir, cara. Pra passar as férias é um lugar ótimo. Então vou deixar umas fotos aí, tá? No final do vídeo. E é isso aí, cara. Acompanhe a gente, né? No blog do tiobob.com.br. E também faça compras no tiobob.com.br, beleza? É isso aí. E até a próxima.